Tribunal Absolve Virgilio Smith, husi Krime Administrasaun Danoza. Li husi leitura acordão sexta semana ne Tribunal Judicial Primeira Instância dele absolve arguido Virgilio Smith, husi Krime Administrasaun Danoza, arguido Francisco Charlotte, crime burla agravado, arguido Augusto Borges, husi crime falsificação agravado, tuir Código Penal Timor-Leste. Tuir tribunal durante julgamento la iha provas nebe provado, honune e tribunal absolve arguido sira husi acusação Ministério Público. Arguido na entolu hetang acusação husi Ministério Público, tamba desconfia falsifica documentos veteranos hodi beneficia siranyaan. Emerenciana Martins, Marito da Costa, Ziemen.